Oi pessoal, tudo bem? Fazendo a minha caminhada diária, eu encontrei esse suporte na rua e não pensei duas vezes em trazer para casa. Vi que era uma madeira boa, resistente e não resisti. Eu já tenho essa bandeja de madeira há muito tempo que eu fiz, tem até o vídeo no canal, mas ela pegou cupim. Então o que é que eu vou fazer? Eu vou reaproveitar esse ferro que tem nela, que inclusive eu comprei no ferro velho, mas isso tem bastante tempo, gente. Mas só que eu vi a possibilidade de poder usar esse adorno de ferro, então por isso que eu trouxe. Então eu vou aproveitar que a bandeja tá toda de cupim, vou tirar esse ferro e vou usar no meu suporte de madeira. Agora eu vou tirar essas ripinhas que tem na peça de madeira, para eu poder ver como que elas estão, para me dar uma lixada, para mim limpar a peça, né? Porque com essas ripinhas aí eu vi que ficou difícil de limpar. Então eu vou tirar com o martelo e vou dar uma lixada para mim ver o que que dá para eu fazer. Eu já retirei as ripinhas. O que que eu tô pensando em fazer? Vou fazer um suporte para poder apoiar as ripas que vão por cima. Na verdade, eu já até coloquei duas aí para ver se ia dar certo, porque eu quero fazer um ripado de madeira para colocar na peça. Vou mostrar para vocês. Já coloquei as ripinhas, agora eu quero ver se vai dar certo o que eu estou pensando em fazer. Eu precisei comprar essa broca que faz furo de madeira com precisão, porque tem uma peça que eu quero usar. Eu já tenho ela aqui em casa, então eu precisei comprar a broca. Vou continuar colocando as ripinhas aqui, porque eu tô pensando em fazer um ripado com umas ripas mais largas. Só que tem que ter esse suporte para poder apoiar a ripa, né? Então eu vou fazer o suporte com essas ripas mais grossas, né? Que vai ser onde eu vou apoiar as coisas no meu móvel, na minha estante. Então vou ver se vai dar certo. Bom, hoje já é o outro dia, vocês viram aí que tá até chovendo. E, gente, aquele ripado de madeira que eu pensei em fazer não deu certo. Então, eu usei o segundo plano, que são as tábuas de pinos. Eu já tenho aqui em casa, eu tive só que cortar. Experimentando aí no móvel, agora vamos pro próximo passo. E agora vem aquele processo que eu não gosto muito, mas é necessário, que é lixar a peça, a tábua de pinos, né? Nesse caso, eu prometo que eu vou me dar de presente uma lixadeira, porque eu mexo bastante com essas coisas de madeira e eu preciso. Bom, tudo certinho. Agora o que que eu vou fazer? Eu misturei cera em pasta com um pouquinho de betume e vou passar na peça de madeira. Porque eu lavei essa peça, eu lixei, ela ficou foveira. E a mesma coisa, gente, eu vou fazer na tábua de pinos. Eu gostei bastante de fazer isso na tábua de pinos. Eu fiz um projetinho também no nicho do meu quarto e ficou maravilhoso. Ficou parecendo madeira nobre, sabe? Nem de longe, você vendo, você fala que é uma tábua de pinos. E por que que eu misturei o betume? Para dar uma escurecida na peça. Eu acho que fica chique, sofisticado. E, gente, eu adoro esse cheiro de cera. Sabe aquele cheiro de limpeza? Então, eu gosto bastante. E sem contar que dá uma cara nova para sua tábua de pinos, que vai parecer madeira nobre. Então, vamos lá finalizar a peça. Gente, foi eu que lixei com a lixa de folha. Eu não tenho lixadeira. Eu acredito que com a lixadeira a peça ficaria sem essas manchas. Mas para falar a verdade, gente, eu não ligo não, eu até gosto. É da peça, né? Tem uma história. Então eu não ligo não. Eu gosto dessas manchinhas, isso não atrapalha não. E a broca que eu comprei foi para fazer o furo para encaixar essa peça que eu tenho há bastante tempo. Em formato de flor de lótus e eu adoro, eu acho ela super linda. E finalmente, parafusando as peças de ferro que eu tirei daquela bandeja,
Eu acho, gente, sinceridade, que foi a cereja do bolo. Eu amei. Bom, gente, tá aí o resultado da peça. Eu fiquei apaixonada com essa estante móvel, que eu posso colocar várias coisas, posso usar em vários lugares aqui da minha casa. Vocês vão ver nos vídeos essa peça passeando bastante. Gente, eu fiquei apaixonada. Assim, para uma peça que eu achei na rua. E assim que eu vi essa peça, eu vi várias possibilidades e foi por isso que eu trouxe para casa. Gente, eu não me enganei quando eu vi essa peça na rua. Eu tinha que ter trazido realmente. E antes de finalizar, eu quero pedir desculpa pela qualidade da narração. Eu não sei bem fazer esse tipo de vídeo. E eu acordei hoje, quinta-feira, bem cedinho para fazer essa narração. E eles estão podando árvores aqui perto da minha casa. Então vocês vão escutar aí no fundo. Mas, gente, infelizmente eu não pude fazer nada. Eu tenho que terminar o vídeo e eu peço desculpas. Mas eu acho que eu consegui passar o que eu queria, apesar dos contratempos. E vamos ver os finalmentes. Gente, eu amei. E agora vem a melhor parte, que é dar uma decoradinha básica, né? E como eu falei para vocês vão ver muito essa peça aqui na minha casa sendo decorada de vários jeitos. Você pode colocar flores, jarros, bandejas, velas. Eu fiz aqui um pouquinho só para vocês terem uma noção, terem uma ideia de como eu posso decorar esse tipo de peça. Além de tudo isso que eu falei, eu também posso usar esse móvel estante. No lanche da tarde, eu posso usar ele para colocar uma garrafa de café, uma jarra de suco, potes de biscoito, geleia, queijo, bolo. Eu acho que vai ficar bem bacana. Outra coisa, o dia que eu tiver orquídea florida, imagina uma orquídea maravilhosa como essas Phalaenopsis que vocês vão ver aí agora, decorando esse móvel estante. Gente, sério, eu fiquei muito apaixonada. Às vezes eu olho e nem acredito que fui eu mesma que fiz. E o melhor, né? Achei essa peça na rua. E o gasto foi mínimo. A única coisa que eu comprei foi aquela broca de madeira, porque o resto eu já tinha tudo aqui em casa. Então é isso, gente. Me deixa saber aqui se você gostou, tá bom? É, eu amei, fiquei muito empolgada e tava louca para mostrar para vocês. Obrigada e eu volto no próximo vídeo. Tchau!